pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Cristiano aqui, o batera do New Bullet, estou aqui na minha batera, nesse local que todos vocês aí já conhecem dos nossos ensaios e tudo. E hoje eu estou aqui porque hoje, gravando esse vídeo aqui, por uma razão muito especial, que hoje, dia 10 de julho, é um dia muito importante assim para toda a comunidade New Bulletiana, principalmente para nós aqui que tocamos, né, assim, fazemos as nossas músicas, porque hoje é um dia assim muito muito bacana. Hoje, além, hoje não vou fazer aquela piada de ah, hoje é o dia da pizza. Não, não é isso. Hoje é dia do aniversário, pessoal, aniversário de uma pessoa muito bacana, assim, que é uma grande referência para todos nós aqui do New Bullet. Sem essa pessoa, cara, eu ia dizer que a banda, lógico, não ia existir, cara, porque é uma pessoa, assim, uma influência tão forte pra gente, sabe? Pras nossas músicas, assim, com aquele jeito alegre de ser, um jeito brincalhão. Uma pessoa que é tida como um verdadeiro símbolo sexual por todas as pessoas que conhecem, já viram, falam: nossa, aquela pessoa é um símbolo sexual, eu quero pegar. Uma pessoa assim, sex appeal muito grande, uma pessoa que canta bem afinada, sabe, assim, uma pessoa foda, cara, muito boa, assim, que realmente não tenho nem palavras para explicar essa pessoa. Por isso queria dizer para você aí, ó, você é uma pessoa muito bacana. Sem você, cara, essa banda não existia, nossas músicas de piada não iam ser a mesma, porque a gente não ia ter o mesmo bom humor, tá ligado? Não ia ser a mesma coisa, eu fico até emocionado. Por isso queria dizer para você, muito obrigado por nos inspirar tanto, todos os dias, em todas as músicas. Muito obrigado, Claudinha Leite. Parabéns!